Eu acho que vocês assistiram o vídeo anterior. Se não assistiu, assiste lá, que é o de 1 ml. Então, nesse vídeo, a gente vai fazer o de 2 ml. O de 2 ml, ele é frasquinho aqui e tem o spray, tá? Então, ó, ele tá cheio, ó, tá cheinho. E esse daqui é o Narciso Rouge EDP, perfumão também. Então, vamos contar aí, eu e você juntos aí, quantas borrifadas dá um dequente de 2 ml. Isso daí é dúvida de muita gente me pergunta, muita gente pergunta lá na Mac The Kenks. E a gente acaba aqui na correria do dia a dia, acaba não testando, é até uma falha nossa, que a gente tinha que ter essa informação. Então teve alguém em alguns vídeos anteriores aí que comentou e pediu recentemente, aí eu lembrei que é uma dúvida que muita gente tem, muita gente pede, então eu falei, eu vou trazer esse conteúdo pro pessoal. Eu vou borrifar nessa minha almofada lindinha aqui, de perfumola transumida. Não desceu ainda, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Quarenta e nove e cinquenta. Ele me dá 50, 52. Vamos trabalhar com 50 aí, porque pode ter uma variação, tá, gente? Esse número não é exato. Vamos guardar o número 50, que minha memória tá péssima. Não é exato, porque às vezes pode ter diferença no buraquinho aqui do borrifador, então às vezes sai um pouquinho mais, um pouquinho menos. Pode dar diferença na pressão que você faz na hora. Por exemplo, se você for assim devagarinho, ele vai sair numa pressão. Se você for com tudo, ele sai numa outra pressão. Então, tudo isso conta, tá? Mas vai dar uma média aí, mais ou menos igual a gente contou aqui junto, 50 borrifadas. Você sabe, mas dá pra usar quantas vezes? Vai depender da quantidade que você borrifa. Por exemplo, eu, Sabrina, quando eu vou testar perfume, que eu tô conhecendo o perfume, eu não borrifo aqui, tá? Quando eu tô fazendo teste, eu vou aqui, ó. Eu borrifo aqui no meu braço inteiro. Aí vou sentindo. Daqui 20 minutos, 10 minutos, vou sentindo, para acompanhar na evolução. O porquê que eu faço isso? Porque a hora que você borrifa aqui, você não consegue acompanhar, porque você não consegue cheirar aqui. Então, às vezes, o cheiro tá aqui ainda, mas ele não tá exalando como você queria que exalasse, se você fala que o perfume não tem projeção. Então, aqui você já consegue testar a projeção dele. Nossa, aqui eu tô sentindo ainda. Daqui uma hora e pouquinho, daqui você já não sente mais. Você tem que fazer assim, ou seja, ele já tá mais quente a pele, tá? Então, essa é a maneira que eu, Sabrina, acho melhor para testar. Vai depender, aqui deu 50, se você fizer 5 borrifadas aqui, um dequente desse aqui você vai conseguir utilizar 5 vezes. O de 1 ml, que foi do vídeo anterior, que ele não tem spray, então ele é viradinho. A gente chamou de viradinho no outro vídeo. Se você fizer 9 viradinhas cada vez que você for utilizar, o de 1 ml dá pra você usar 9 vezes. Isso, número aproximado, tá, gente? Vai que às vezes a sua viradinha derramou mais e deu 70 vezes. Vamos falar, ah, você sabe, por que que o meu deu 70? O meu dequente veio menos do que o seu, do que o correto. Não, gente, esse número pode variar, tá? Tô dando uma estimativa pra vocês. Então, isso daqui, se você borrifar 5 vezes, dá pra você usar aí. Gente. Dez vezes, né? Olha, eu pra matemática, que vergonha se meu marido assistir isso. Ele não pode assistir esse vídeo. Se você borrifar 10 vezes, são 5 vezes. Se você borrifar 5, dá pra você utilizar 10 vezes. Ela disse 10, está certo! É questão de gosto, tá, gente? Eu prefiro pra testar mais o de 1 ml do que o borrifador. Mas isso é questão de gosto, não é porque o jeito que eu prefiro é o certo, não. Isso, cada um tem o seu jeito, não tem certo ou errado. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O próximo vídeo, que eu já vou gravar em seguida, vai ser com o de 5 ml. Tá? Então a gente vai contar aí quantas borrifadas dá o de 5 ml. Então é isso. Já é inscrito aqui no canal? Se inscreva, ativa o sininho, dá o joinha e comenta. Um super beijo pra vocês. Não esqueça de me seguir lá no Instagram, que tem bastante novidade que eu posto lá também. Às vezes algum lançamento, alguma coisa que é novidade que chega na Mac The Kenks, eu também posto lá, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus.